Mas você tem algum jogador que você olha e você fala, pô, esse cara me surpreendeu muito. Eu não sabia que eu tinha esse jogador na mão. Ah, cara, eu tive muito bons jogadores, assim. Eu não gosto, não, agora é sério, assim, de nome, sabe? Uhum. Eu, como gestor, se eu falo de dois, três, eu você deixo. É, ah, não, tô fudido. Você perde vestiário, pô, só isso. Ah, mas como você não tá em nenhum clube, Zé? Não, mas eu vou te falar, Pedro Raul é um cara que eu sabia. Quando eu já tinha visto jogar antes de sair e tal, eu falava, já falei até pros Casares, presidente do meu time, eu falei, ô, Júlio. Pô, deixa eu contar uma do Pedro Raul, então. Dá uma olhada nesse moleque aí, deixa eu contar aí, uma mano. De bastidores que você gosta, então. A gente... Eu virei o ano e no Juventude, né? Uhum. E a gente traz um 9. E eu costumo ligar direto pro jogador. No Juventude atrás do 9. Eu no Juventude. O Juventude atrás do 9. É. Aí eu liguei pro Pedro, cara. Pô, posso falar contigo? Ele, lógico, tá, liguei e tal, não sei o quê. Pô, quero te trazer pra cá. Ele, tá, não sei o quê. Ah, porra, obrigado pela lembrança e tal. Aí daqui a pouco o clube começou a fechar, o meu executivo fechar. Falou, cara, tá bem encaminhado, mas ele tem um negócio do Goiás. Por ele já ter jogado lá, não sei e tal. Falei, na filha da puta, mas a gente vai mais forte de dinheiro. A gente foi mais forte de dinheiro, Juventude, pra trazer ele, e ele optou pelo Goiás. Aí dá 3 meses eu tô lá. Eu falei, viu, agora tu tá comigo. Tu não quis caralho, ir lá, ele. Foi um negócio do caralho, né? Porque eu tentei levar ele Você já sabia que ele era um grande jogador. Né? Eu tentei levar ele pro Juventude, foi meu primeiro nome de 9. Ele não foi, ele escolheu o Goiás. E eu caí no estadual, deu 2, 3 meses, eu já tava no Goiás com ele, do caralho, né? Ele é muito bom jogador. E a gente faz um puta ano junto aí, foi bom. Ele é diferente. Moleque ele nota é mil. Parte cognitiva, inteligente, se cuida. Então, essa parada. Talvez ele não seja um fenômeno tecnicamente, mas ele entende o jogo. Não, entende o jogo, fala de tática, fala de a gente troca muito essa situação de jogo mesmo, sabe? Ele entende, é muito fácil trabalhar com o cara assim, que tu fala uma vez, ele já sabe, entendeu? Pô, ataca o primeiro pau, faz isso, faz aquilo. Ele joga pro time também, além de ser um... Eu gosto muito dele. Um exímio finalizador, né? Gosto muito dele. Espero que esse moleque vá muito longe. Pelo jeito, vai acabar no Vasco, pelo que tudo indica. Tá indo. Já é um puta... Tá bem quente, né? Merece, né? Chegar no Vasco, num puta jogador.